Dessa vez o jogador tá com uma bola antigravitacional. Olha como ele é mágico. Ele chega na bola e desce a bicicleta. Essas físicas de enlouquecer. Mas ele chega com um cabeceio. Dessa vez eu vou me esponjar. E ele também vai virar uma bicicleta. E chegou o jogador. Lá vai ele chutar. Ele parou pra chutar. Não podia faltar. A bicicleta do dia, a bicicleta do mês, a bicicleta do ano, a bicicleta do século, a bicicleta do universo. A bicicleta!